eu sou a doutora Polânia Salles. A gente sabe que, durante a gravidez, o corpo da mulher muda muito. E logo depois do parto, começa a voltar ao normal, mas essa fase é muito comum as mulheres apresentarem. Flacidez, ganho de peso, celulite, estrias, varizes, queda de cabelo. Pode apresentar incontinência urinária, especialmente se foi um parto normal. Tem aquela cicatriz da cesariana, que nem sempre tem um aspecto bom. Além de melasma, que são aquelas manchas que aparecem no rosto. Então, se você apresenta algum desses problemas, saiba que para todos eles existem diversos tratamentos e a gente vai falar sobre isso nesse vídeo de hoje. Claro que toda mulher que ainda está amamentando, alguns tratamentos são restritos. Mas a gente vai falar aqui para vocês quando que vocês podem fazer e qual que é o tratamento indicado para cada tipo de problema. Existem vários tratamentos que não podem ser feitos durante a amamentação. Se você está amamentando, você deve antes perguntar para o seu médico se você pode fazer ou não. Mas agora a gente vai falar sobre cada tratamento que a gente indica para cada um desses problemas. Bom, para quem apresenta aquela flacidez e gordura localizada, especialmente no abdômen, depois que passa por uma gravidez, a gente indica o Vela Shape 3. Esse é um aparelho que tem três ponteiras e ele trata ao mesmo tempo a flacidez, a gordura localizada e celulite. Ele é muito utilizado nos Estados Unidos nessa fase e ele apresenta excelentes resultados. São feitas geralmente 4 sessões com intervalos de 15 dias entre as sessões. Bom, para o melasma, tem 2 procedimentos que a gente sempre indica para você. Um é o microagulhamento, a gente utiliza a Dermapen, que é um aparelhinho que vai fazendo vários furinhos na pele e com isso a gente consegue fazer também o drug delivery, que é passar substâncias que vão na profundidade da pele e ajudam a tirar essa mancha. E um outro procedimento que a gente faz muito é o laser acroma, que a gente faz várias sessões e aos poucos ele vai tirando essas manchinhas de melasma. Bom, para as mamães que apresentam incontinência urinária, a gente tem hoje em dia alguns tratamentos que podem ajudar. Além da fisioterapia, a gente indica o laser intravaginal, que tem essa ponteira que vai e manda uma energia naquela região, fazendo com que a musculatura fique mais forte. Com isso, a gente tem alguma melhora dessa incontinência. Bom, para tratar as estrias, a gente tem lasers ablativos e não ablativos e quando a gente aplica nessa região, eles ajudam a deixar a estria menos evidente, melhoram um pouco a coloração, fazem com que ela fique mais parecida com a pele. Para o tratamento da queda de cabelo, a gente sempre tem que fazer uma avaliação para ver exatamente qual que é a causa. Se realmente for só por essa queda hormonal que acontece nessa fase, o cabelo depois vai voltar a crescer, isso é uma coisa passageira. Mas é sempre importante fazer toda uma análise para ver se não tem outra causa envolvida. Pode ser que aquela mulher apresente anemia ou apresente alguma outra causa e isso deve ser avaliado. Por isso que a gente tem aqui um centro de terapia capilar com vários profissionais que fazem toda essa análise para ver quais são as causas dessa queda. Para tratar as varizes, a gente tem tanto a escleroterapia quanto um laser específico para vasos para que esses vasinhos não fiquem aparentes. Como você pode ver, para todos esses problemas a gente tem alguma solução. Ter filhos é maravilhoso, é a melhor coisa do mundo, eu passei por isso há pouco tempo. E saiba que se você precisar de alguma ajuda para cuidar da pele, do cabelo, para cuidar de qualquer problema estético, a gente está aqui para te ajudar.